Deram. Lobby, partiu. Nossa, minha caixinha de som tá ligada. Ah, tô ligado. Que cara que é esse? É isso? Vou aumentar aqui. Ah, o Charles Bradley, conhece? Monstro sagrado, né? Colega Tom Guaraviton. Tô bom, cara. Ave. Tô bem, Vitor cara. Lino colou lá, Vitor? Que isso, hein? Minha vista aqui, isso? Aí sim. Que isso, Zé? Bagulho cabuloso? Ah, é aquele que ele não conseguiu passar, só. Né não, eu nem tô lembrando desse trem, não, senhor. É que você Que falou que isso, tava velho? com sono, que a gente não conseguiu passar lá, ó, dos blocos. É mesmo? É mesmo. Nossa, mas daqui eu tô ficando entorpecido. Que isso? Não, dói a vista, viu? Nossa, eu tô ficando tontão pra esquerda, velho. Nossa senhora. Olha a labirintite aqui, eu tô até falando, olha a labirintite. Brinde. Arabirintite. Arabirintite. Arabirintite aqui, ó, atacando. Aí, viu? Tô falando que você é esse daqui, não deu. Que isso, mano? Bagulho psicodélico, velho. Entra na live aí na Twitch pra você ver, ô Vitão. Cara, Ah, lembrei, Biel, que a gente não conseguiu pular ali, né? isso, mas que tem que pega? Você não consegue ficar grandão, não? Consigo não. Monstrão, tá Consigo ligado? não. Não consegue ficar monstrão, não? Consigo não, cara. Cara, Aí, chega tem aqui. umas paradas aqui atrás, aqui, ó. Ah, não, não tem não. Tem que ter tinha, mas não Aí tem. atrás tem umas paradas? Tem não. Tem não, você tem Será que certeza? aqui tem? Tinha. Será que, ó, o Mustang, hein? Oh, mas não dá pra bater o popote ali, Achei desconfortável. ó. A gente tá esquecendo alguma coisa? Eu acho que. Não sei, mano. Ah, eu acho que dá pra subir nesse trem aqui, hein? Que trem? Tá pendurado aqui, ó. Ó! Ô, caralho, caí. Isso é um monstro sagrado FPS? Não. Ah, eu falo, mas não consigo passar. Difícil, não? São incompetentes. Ah, eu Como é que é aqui? Eu vou voltei! olhar seu pra ver como é que faz. Ah, não faz igual eu não. Que merda! Não. Ai, caí no dentinho. Como é que é isso? Ó, me É jogou pra fora. fácil isso, Aqui. olha lá. Olha lá. A duas vezes X. Isso, tem que dar uma bundada pra frente. Ah, mas escorrega! Ah, mano, ali Ah, escorrega no você quer dar uma popozão, bundada ué. pra frente e não quer escorregar. É doido. Não, mas é a bundada é só no outro aqui, né? Nesse aí não. Esse aí é só pular mesmo, padrão. Boa. Mas o bicho escorrega aqui, viado. Pendurado Caralho, essa porra. sério? Ai, ai, ai. Ah, caiu no Escorrega! buraquinho, velho. Caraca, mano, você já passou umas 300 vezes e eu não consegui passar nem a primeira por aí. Se Que isso, fuder, velho? mano. Aqui, ó. Olha a minha tela. Olha a minha tela. Ai, não faço não. Lá, mano. Dá double jump e depois dá a barrigada, mano. Olha lá, ó. Um, Pulou, dois. pulou e dá uma barrigada. Não precisa apertar A duas vezes rapidão, não, mano. Aqui, ó. Não faz isso, não, ó. Faz isso e dá a barrigada. Ah, demorou. Dá um espaço de tempo pra você pular de novo. Caralho, mané. Caraca, moleque. Ô, não consigo. Olha lá, ó. Pula, pula, barrigada. Boa. Ó. Tenta passar pelo outro lado. E se tá caindo nesse, eu vou passar por esse. Vai lá então. Que mentira, mano. Escorrega essa porra. Escorrega! Escorrega! Escorrega. Tenta pular direto, não? Não, pula no gra.
Tenta pular no grandão Porra, lá. não. Pula no grandão. Nossa, Nono que... grande Não, vai transiu ter que muito, cortar né? essa parte aí, pelo amor de Deus. Não vai cortar o caralho, vai ficar Que inteirinho. isso, que Vai dor. ficar 30 minutos com a nós nessa bosta aqui. Vai Ó, cortar o caralho. buceta de véia. Depende, hein? Tem perro? Mas desse lado aqui nem dá. Oh! Nossa, é todo desesperado, só. Eu esperei isso. Foi tortão pra esquerda. Um, dois. Ó, até respirou mais forte. Calma aí, agora eu entendi. Oh! Passa! Agora eu entendi, vai. Passei direto. Mas não vê que buraco ali Agora eu não. entendi, pisou. Não vê que buraco ali não, senhor. Agora eu entendi, pisou na lasca do bacana ali. Não tô gostando Pisou dessa na parte lasca do aqui aqui, não. ó. Aqui, ó. Pera aí, ó. Para na quina desse quadrado aí na sua frente, desse negócio aí, ó. Agora pula pro lado, não pula pra frente, não. Nossa. Eu pulei pro lado. Tenta pular no grandão ali, ó. Não dá, ele escorrega. Não dá, ele escorrega. Aqui, ó. Chega aqui do ladinho, aqui, ó. Aí, ó. Vai embora. Aqui, ó. Olha pra mim, ó. Tô olhando. Pula aqui, ó. Assim? Entendeu? Entendeu? Entendi. Aí, ó. Isso. Mano, acho que a gente consegue. Ah, você tá vendo que isso aí é gelo, né? Por isso que tá Isso escorregando. aqui? Tá vendo que isso aqui é diferenciado? Será que quando pisca escorrega? Sei lá. Eu nem vou... Tá vendo que esse aqui é branquinho? Mas aqui também aí não vai, Olha é, não lá, escorrega. então, mas esse aqui escorrega porque ele é de gelo, burro. Ah, o bicho aí não pisa Oh, aqui. Mustang! Que raiva, velho. Não sei quem que é mais burro. Escaduche. Não é possível, mano. Vai tomar no cu, Zé. Você me derrubou, eu vi. Eu fiquei parado, Zé. Ó, Cadê o repara pra você capuz? Foi ver, ó. em mim ainda. Esse é diferenciado, ó. Esse aí, ó. Não pula nele. Eu já tô nele. No outro, seu burro. Seu lado aí, ó. Mas eu tô tentando pular pra. Ah lá! Eu vou ter que fazer, viu? Porque você quer bem feito, faz você mesmo. Só Ah, deixa eu conseguir passar aqui. Ó, vou vai, ter que te mostrar, viu? Tá vendo? deixa eu ver. Tá muito íngreme, né? Se você quer bem feito, é pra você mesmo. Olha a mesma cagada, É porque eu acho. Pô, esse jogo aqui desafia as leis da física. não. Deveria ter ido ver o Pelé. Nó que bucetinha, viu? Ô, caralho. Ó, prazer, Paulo Henrique, viu? É isso, hein? Nó, nem consigo pular o bagulho, mas não só. Aplica, aplica. Calma, agora eu entendi. Agora eu entendi. Desgrama, ele para no. Pula bem no meio, mané. Falando no vão, filho. Ah, mas ali escorrega, pai. Nossa senhora. Tem contato. Assustou comigo e Contato caiu. físico aqui tem? Eu acho que tem não? Tem nada. Você aqui é burro. Vem cá, chega aqui, vamos testar. Fica parado. Passa dentro. Eu passo dentro de você. Credo, vou querer não, viu?
Mas é que jogo de merda, velho. Ah, pulou direto. Ah, mano, vai tomar no Fala cu, pela bunda. velho. Que buceta, mano. Ah! Ô, capiroto, viu? Dá curso agora? Era Tamo você. junto. Ô, Consegui. jogo no abacaxi, viu? Vou não. Eu fiquei olhando satélite, caindo no Vou buraco. não. Ó, velho, não consigo mais não. Não vou levar, né? Não, comi o prato também, tá doido? Raspando o prato. Ai, buceta. Ó. A mão do cara. Cara, sempre faleceu, tá falando comigo? Há mais de 80 anos. Oi. Ai, não tem Mano, não tô entendendo isso aqui. ô, buçanha. Ô, Zé, será que não dá pra Tô. brecar nesses amarelos aí, não? É isso que eu tô pensando. E esse branco diferenciado aqui, senhor? Será que não tem nada a ver, não? Desgrama. Você vê que tem Nossa, um demorei diferenciado, você bastante. viu? Qual? Tem um quadrado desse lá. Que ele é tão diferenciado, ele é branco, Zé, a borda dele. Eu não consigo. Cheguei. Qual Olha lá, branco? esse aí, ó. Não, tá vendo? Lá mesmo, esse aí mesmo, tá vendo que ele é diferenciado? O de cima aqui? O outro. Mas ele não tem nada a Lá da ver, não. frente. É do lado aí, lado esquerdo aí, ó. Lado direito, quer dizer. Ué, mas ali só escorrega, aí. Então, não entendi, não. Ai, cara. Ah, mentira. Nossa senhora. Desespero, criança. Ah, vai tomar no rabo, mano. O bicho não sabe pular pra frente, velho. Mano, eu acho O que eu jogo entendi. desistiu, Não desistiu, não, tá ligado? ué. O que que você fez? Tá vendo essas cores aqui? Quando você vai Ah. pisando, vai negociando, mano. Ou foi o jogo mesmo, sei lá, foda-se. Viu? Nossa, que os moleque burro. Tá vendo isso aqui? Olha, pra você ver. Você vai passando e vai ficando igualzinho, ó. Ah. Qual que é a cor que tá aí? Será que é Hã? isso? Ó, pra você ver, ó. Você vai passando e vai mudando de cor, Então vai. vem cá, pisa ali na ligação dos outros dois ali, ó. Fica aqui onde eu tô. Onde eu. Aí. Na esquerda. Não, burro. Ô, idiota. Vem aqui onde eu tô, idiota. Fica aqui. Nossa, até que eu não sou burro não, viu? Ô Paulo, fala com ele, é Cara, isso? vai se fuder, mano. Nós tentamos fazer parkour no bagulho. Não, é porque eu vi que eu tô pisando e os trem tá mudando de cor. Eu falei, uai, vou ficar pisando nesse trem aqui. Se eu soubesse, tinha feito antes. Caralho, velho. Ó. Ó. Multiplicou o bagulho? O que tem que fazer aqui? Liga aí em cima aí. Liga lá em cima, lá. Separa os bonecos. Aí, ó. E jogo dos infernos. Que isso, mano? Eu tô passando mal já, viado. É Rede Globo? Gloob? Túnel do tempo, é. Caraca, a gente é tão burro assim, mas também eles fazem um sem mó difícil, mano. Mó puzzle de. Como que é o nome que fala? Puzzle? É puzzle, é isso mesmo. Difícil, mané.
Haja inteligência. Gastei minha cota Eu de não tenho essa inteligência. capacidade aí toda não, viu? Ó! Oi? Calma aí, eu não sabia que tinha. Tô parado, mano. Calma aí. Vai, Eu não vai. consigo enxergar essa porra. Aí, ó, pô, solta essa. Volta ele. Volta. Aí, aí, aí. Solta. Agora solta aí. O negócio volta sozinho. Você tá falando pra pular ali? Eu acho que é, né, não? Mas eu vou só, vou agarrado no cano ali pra frente. Olha, tem um outro lugar ali, eu acho, vi. É, mano. Você não consegue virar o rosa pra lá, não? Esse é o máximo. Tenta virar esse azul para me tentar encaixar com rosa. Não dá, não? Mas aí volta sozinho, ó. Tenta subir aí. Calma aí, né? Vou pôr o treino bagulho pra me subir. Isso, de preferência. Mas como que eu vou enxergar? Não consigo enxergar. Solta aí pra me guiar pra ver onde que eu tô colocando o bagulho, Ali, pô. ó, vai, joga pra lá um pouquinho. Aí. Tá Não, certo? vem mais, vai mais de quem, vai mais. Aí. Vou soltar. Eu sei que mexo essa bustanga. Foi, não foi? Não, é o negócio. Vai, sobe ali. Não, ele mexe sozinho, Zé. Ai, que corno. Vai lá no verde. Ah, era isso mesmo. Espera aí. Olha pro lado aí. Agora eu vou colocar lá, ó. Aqui, ó. Vai, vem. Solta essa porra. Ai. Sobe. Para, tá me dando vertigem. Que é isso? Nossa Senhora. Caralho, que bagulho esquisito, viado. Bagulho do Illuminati ali, olha lá o triângulo. Doritos. Isso. Ah, eu vou vomitar. Não é só você não, viu? Não, meu olho tá ardendo, mano. Qual? Da O que cara. foi? Ué, era isso. Olha o elefante. Eu falei que o elefante ia ser o boys. O boys. Boys? Os boys. O boys. Boys to men? O boss. Ih, eu acho que ele cagou aí no chão aí, ó. Oi, gorro. Oi. Nada. Ó, dei uma de miranha aqui, ó.
E esses bonecos aqui, o que a gente tem que fazer com eles? Joga ali no bagulho. Jogar na onde? Olha o que eu fiz. Olha o soldado ali, olha o soldado. Eu tenho que fazer com essa porra desse boneco aqui, só? Como é que eu mato ele aqui, só? Como é que eu bato nele? É eu, burro! Ó! Oh! Tá de sacanagem. Eu perguntei o que que eu faço aqui, o cara quer me bater, mano, é as ideias. Tá querendo dar uma porrada no soldado ali, o cara tá com ele nas costas. Ai, vou cair. Vai se foder, mano. Tô perguntando como Esse é que eu jogo não faço. dá pra mim, não, só. Oh, e essas chave, essas chaminé. Esse jogo não dá pra mim, não, Zé, na moral. Aqui, ó. Ai, ai. Falta mais um, falta mais um. Você tem que fazer os cortes dessa live aqui, só, na moral. Ó o soldado, ó, eu tô querendo Ah, eu ser. caí, velho. Olha o Não. soldado andando aqui, É tocar sendo soldado, o cara quer me bater. Ó, tem como pegar o avião. Calma aí, eu vou pegar. Deixa eu voltar aqui. Ó, mirei na. Cadê o outro soldado? Você viu aí? Ó, você pegou o avião, Zé? Peguei. Vai que passar esse aperta Y. Tá afim, não? Ó, o negócio tá do meu lado aqui, eu não tava vendo. Uai, você já colocou o seu boneco aqui, aí? Seu boneco já. E agora? Liberou a tranquinha aqui? Liberou não, aí? Tá faltando alguma coisa, então. Daqui é o operário. Em ordem? Não sei. Achei esse daqui é lá do outro lado. Ó, tem ordem. Na cabeça, shampoo, lave bem o seu pé. Pula que Não abriu o negócio ainda aí. Ixi, caí. Derrubou o boneco no chão. Não tá aqui Na comigo. vala. Tá comigo, tá comigo. Tá comigo, tá com Deus. Esse bicho aqui não sai daqui mais não. Aí, ó. Ó! Oh! Esse beijoço. Não, eu faço uns treinos na Que cagada, viagem! rapaz. Aqui, ó. Tem um aqui, ó. Oh, olha lá. Coloca o carpinteiro aí. Ó, oh, Mas aí não agora abriu sim. lá, não. Abriu lá. Aperta Y. Bora, bora, bora. Que isso? Tô falando que se isso quer jogar o bagulho, joga comigo que a gente passa. Ó, oh, negócio de dinossauro, só. Que da hora. Sonoro. Ó. Oh, gostei, hein? Não gostou, cara? Gostei. Tem meio jurássico, né? Vixe. Na cabeça de ampulho, avampei o seu pé. Ixi, será que a gente vai pilotar esse escorsauro aí? Yoshi, Yoshi. Deixa eu encerrar a live aqui. Encerra assim. Vou colocar meu celular pra Nossa, descarregar. tá muito precoce, Nossa senhora! Achei que ele tinha hein? sentado em cima desse trem aqui. Deixa eu começar a carregar.